Você quer, Felipe? Licença. Como é que é, ó? Cuidado pra não Mas engolir. como é que faz? Não, mãe. Cuidado pra não engolir o sabugo. Engoliu o sabugo. Se eu só fosse algum seu cu. Tá? Chega a ficar- Rapaz, essa mulher é Menino, ó, pesada demais, olha o velho. tamanho dos olhos dela que grela assim. Eu tenho medo, viu? Não gosta não, mãe. Como que ela tá mastigando, vó? Parece que nunca viu milho. Deixa eu sentar aqui e comer com ela, velho. Eu vou plantar uma roça de... Ah, você sai aqui. Ei, Começa eu vou- com perturbação, não. Eu vou plantar uma roça de... Domingo, pô, em Ei, família. Vou plantar uma roça de milho pra ela. Ei, vó. Todo dia bem cedo ela só vou dar milho a ela. Só sabugo. É milho bem cedo, milho de noite, milho de banda. Eu chamo de porca que só dá milho. Ah, vó, agora você tirou também, Eita, mano. bicha bruta da porra. Isso aí é mais bruto do que aqueles cachorros amarrados no tronco. Aí, comendo assim. Mas por que você não